Olá, eu sou Chiarelli Penaforte, docente e coordenadora do curso de enfermagem, e hoje nós vamos conversar um pouco mais sobre esse curso. O curso de enfermagem da Unifor, ele dura 5 anos em sua totalidade e desde o terceiro semestre os alunos eles já ingressam no campo de estágio. Então, no quarto semestre, esse aluno já tem a possibilidade de estar participando de processos seletivos para trabalhar, então, como estagiário. Além disso, o curso de enfermagem da Unifor, ele tem um grande diferencial, que é a associação do ensino, da pesquisa e da extensão. Dessa forma, os alunos têm possibilidade, desde o primeiro semestre, de ingressar, então, em grupos de ensino, de pesquisa, ligas acadêmicas, projetos de extensão. Além disso, a partir do segundo semestre, eles podem entrar, então, no processo de monitoria acadêmica e institucional da Unifor. Esses são alguns diferenciais do curso, mas eu acrescento também a questão desse aluno ter a oportunidade de participar de um intercâmbio internacional como acadêmico. Ele pode também participar de estágios extracurriculares. Além disso, esse aluno ele tem a possibilidade, então, de ter grandes diferenciais quando ele se forma. Na Unifor, além da graduação, ele pode também fazer a pós-graduação. Então, toda a sua carreira acadêmica, ela pode ser desenvolvida aqui na Unifor. Especialização, mestrado, doutorado. E aí, hoje, eu tô com algumas perguntas de alguns alunos que ainda não ingressaram na Unifor e que têm algumas dúvidas. Então, eu vou só esclarecer. A primeira pergunta que nós temos: a partir de qual semestre posso começar a estagiar? Os estágios curriculares, aqueles que fazem parte, então, da graduação, eles começam no terceiro semestre. No primeiro, o estágio é no laboratório, mas a partir do terceiro ele já vai para postos de saúde, já vai para o hospital e a partir do quarto, os estágios extracurriculares já podem ser, então, evidenciados na carreira acadêmica desse aluno. Além disso, estão perguntando também como funciona o processo de aproveitamento para alunos que estão vindo de outras IES, né, de outras instituições de ensino superior. Essa avaliação é feita previamente através da avaliação do histórico e quando esse aluno ele ingressa então na Unifor, a gente faz a análise de todas as ementas do curso, sempre aproveitando o que há, né, o que o aluno fez nessa outra instituição. Então, geralmente esse aluno ele não atrasa o curso quando ele vem para fazer o curso de enfermagem aqui da Unifor. Além disso, a última pergunta então: eles estão perguntando como é que eu posso fazer cadeiras optativas. O curso ele oferece várias cadeiras optativas, como primeiros socorros, Libras, né, que é para todo o CCS. Então, a partir do primeiro semestre, esse aluno ele já pode, então, estar fazendo esses módulos optativos. É isso, falando um pouco mais sobre o curso de enfermagem. Eu espero ter esclarecido todas as dúvidas de vocês.